quando a bolsa sobe, começa a ser noticiado em tudo, que nem saiu na revista da Forbes, nos últimos dias aí, saiu uma matéria com o Cristo Redentor dizendo que agora o Brasil é uma boa oportunidade. Poxa, uma boa oportunidade depois que a bolsa subiu 185%. Então é nessa hora, nesse momento, que a maioria das pessoas vão começar a investir muito dinheiro nisso. Pesado, porque elas são eufóricas. É justamente nesse momento que a gente está no topo. Quem sabe só suba mais, quem sabe caia. A gente não sabe o que vai acontecer lá na frente. Mas as pessoas ficam eufóricas demais e acabam comprando nesses momentos de muita alta, que é o momento atual que a gente está hoje. Aí dá uma quedinha, mal cai, e as pessoas já vão lá e vendem. Ou seja, com esse comportamento, seguindo a manada, a gente fica com eufórico quando todo mundo está eufórico e acaba comprando a preços altos demais. E a gente fica com medo quando todo mundo está com medo. E é justamente quando os preços caem e a gente acaba vendendo a preços baixos demais. É por isso que muita gente quebra na bolsa, porque não tem um método, não tem um método específico de como escolher, de como investir. Tu tem que respeitar o método e não deixar que esses comportamentos, que esses pensamentos te atrapalhem. Tu tem que justamente ser uma pessoa que faz o contrário, que é o quê? Quando todo mundo está com medo, aí sim tu entra com mais agressividade. Quando todo mundo está agressivo e eufórico, aí tu começa a ter mais cautela.